Muito bom dia, pessoal. Dr. Igor Steinmeier com mais uma dica de saúde bucal para vocês. E hoje a gente vai falar sobre um problema muito comum e muito difícil de ser resolvido, que é o bruxismo e suas consequências, né? Então, o que é o bruxismo? É uma doença crônica, um problema crônico, né? Onde a pessoa, geralmente no hábito noturno, a musculatura dela entra em hiperfunção, ou seja, ela fica trabalhando durante a noite inteira ou apertando ou rangendo os dentes, né? Fazendo um movimento de desgaste dental, né? Então isso, apesar dos nossos dentes serem estruturas bastante duras, bastante resistentes, o movimento sendo feito com toda a força da musculatura e por muito tempo vai causando um desgaste, e aí que os problemas começam a acontecer. Afinal de contas, o excesso de esforço muscular gera dor, então a pessoa sente dor na musculatura da mastigação, às vezes dor na musculatura do pescoço, dor aqui nas têmporas, dor de cabeça, dor na articulação, e isso é um problema muito difícil de ser resolvido, porque o tratamento ele é multidisciplinar, né? Precisa ser feito um tratamento com dentista, se a perda de altura dos dentes devido ao desgaste for grande, tem que fazer um trabalho protético grande, controlar isso com placas relaxantes, onde o pessoal usa essa plaquinha para dormir, essas placas mais duras, né, para dormir, para quando ela for fazer o movimento do bruxismo, a placa faz a musculatura relaxar. É importante também fazer um tratamento multidisciplinar, né? Então fazer de repente um acompanhamento com um psicólogo para ver se essa tensão muscular não é devido à ansiedade, o excesso de ansiedade, o estresse que a gente vive hoje em dia, né? Muito importante também esse acompanhamento. E hoje em dia também existe o Botox, que são as toxinas botulínicas, onde se injeta na musculatura para a musculatura ficar paralisada e não ficar trabalhando a noite inteira, vamos dizer assim, tá? Então essa foi mais uma dica de saúde para vocês. Dá uma olhadinha no nosso site, no nosso canal no YouTube, e um grande abraço e até a próxima.